O ministro do Supremo Tribunal Federal Dias Toffoli invalidou nesta quarta-feira todas as provas obtidas nos acordos de leniência da Odebrecht. As informações sustentaram as ações da Operação Lava Jato. O acordo de leniência, uma espécie de delação premiada, foi firmado em 2016 entre o Ministério Público Federal e Odebrecht. No ano seguinte, o acordo foi homologado pelo então juiz Sérgio Moro. De acordo com o texto publicado na Agência Brasil, o Toffoli decidiu anular todos os documentos, que não podem mais ser usados em ações criminais, eleitorais, cíveis ou de improbidade administrativa. A decisão Atende ao pedido de defesa do presidente Luiz Inácio Lula da Silva para ter acesso ao conteúdo. Na determinação, o ministro da Suprema Corte dá dez dias para que a Polícia Federal apresente o conteúdo integral das mensagens apreendidas na Operação Spoofing, que trata de diálogos entre procuradores da Lava Jato e o ex-juiz e atual senador Sérgio Moro. No documento, Toffoli chama de estarrecedora a constatação de que houve conluio entre a acusação e o magistrado. Outra determinação é que a Advocacia Geral da União apure com urgência a conduta dos agentes públicos envolvidos na Lava Jato. Dias Toffoli disse ainda que, diante da gravidade da situação, já seria possível concluir que a prisão do presidente Luiz Inácio Lula da Silva poderia ser chamada de um dos maiores erros judiciários da história do país.